Que lugar maravilhoso, meu, para acampar. Olha o que eu achei aqui, pessoal. Um cocô fresquinho de vaca. Rapaz, olha, olha. Você que é daí não sabe o que é isso, ó. Misericórdia. Quase eu piso. Quase eu piso, menino. Rapaz. Aqui tem gaiamum, é? Olha, tem gaiamum aqui, pessoal. Tem uma água ali. Gaiamum. Gaiamum. Você viu ali o buraco? Ortiga, né? Já vi aqui. Ah, muito ousada, a ortiga pegando minha gata. Carregado. Já comi cacau pra caramba aqui, no final de morrer o pé. Se você meter a mão, vai. Olha, toca aí. Não, pé. Pra me roubar, né? Olha, cacau, pessoal. Esse é o tal do cacau mamão, porque esse aqui tá parecendo mamão. Cacau bonito. Mas fez. Agora é tarde. Vai chorar com leite derramado. Foi o quê? A sensação me pegou a mão. Ixi, ó, é uma coisa que é verdade, mas não vai fazer aqui, lógico. A gente que menina andar dentro do mato. Ortiga e Conceição é fazer xixi em cima, né? É. Não, é zoeira não. O sal corta, é. Mija aqui. Não. Ah, você tá falando sério? É que eu mijo aí agora? Oxi. Eu não. Oxi. Não. Desgraçado. Quando você tiver cortado sua perna. Oxi. Olha que negócio confortável mijar aqui agora. Nas pernas de Zan. Você não leva lá aquele trocado de aluguel? Agora também foi isso. Pegou o quê? Eu toquei fogo nas pernas dele. Foi. Eu tomei um susto, se fez um cheiro de preá queimado. Aí, ó, empolou toda. Acabou no canudo. Ué, isso aqui é jaca, né? Uhum. E chega da jaca? Olha a jaquinha ali embaixo. É mesmo. Lá a jaca. Eu também tem jaca. Muito perto. Não, do lá? Não, lá não. Pé de jaca ele arriou. Caiu essa porra. E não morreu. Ele caiu e não morreu. Parece que não foi arrancado. Isso foi água. Ele... Olha lá a raiz, ó. É, olha lá. Olha lá. Foi o Olha a vento, ó. jaca ali, Olha lá. A raiz. E continua vivo. Tá bom. Caramba. Arrancou a raiz ali. Aqui? Oi? Nada, não. Bonito. Não funciona aqui. Veja. Sua armadura. Essa armadura é... Cacau. É o cacau mamão, porque esse aqui tá um pouco amarelo. É mesmo, esse cacau é diferente. Cacau. É o cacau, é bonitinho. Bonito pessoal. Bonitinho. Lindo. Cacau lindo. Não está bonito igual Lindo o cacau. Lindo o cacau. Que cacau lindo, cacau moreno. Obrigada, amor. Ixi. Bonito. Não, eu já tirei já. Nada, panela tá tradicional. Bora, a cansação já me pegou. Bora. Bom que a panela tá lá me esperando, porque a gente já andou um bocado. Aqui a gente vai fazer um feijãozinho ali. Né? Já matou a caça. Aí vai fazer um feijão. Você três pessoas. Aqui também é limão. Aqui é limão. Vamos limão na parte de cima. A laranja tá embaixo. Tangerina. Tangerina.
Que modelo? É por isso que eu disse que... Ô minha tia, sabe o que eu esqueci de pedir? O óleo. Mas eu gosto. Oh. Ah, lá no trabalho, né? É, eu já falei com ela. Tudo bem se você em casa, mas um pouco de carne, você não tem que ter linda que ela é. Tem que estar bom, né? Feijão tropeiro. Não, eu comi abacaxi, mas eu estava de cristal. O abacaxi atrás do outro, não me fez mal. Tá bom, eu parei de comer, eu sou assim. Menino, um dia eu fui comer uma torta de abacaxi que eu comprei. Veio com pão. Eu fui comer. Pra tu ver, comi. No outro dia a minha pressão desceu. Rapaz, por isso que eu fiquei pálida. Só que é branco. Eu fui pro trabalho e tomei junto. Eu fui com aquele estopan. Eu tomava estopan. Aquela dorzinha chata, eu não vou trabalhar com a dorzinha chata. Quando eu cheguei, na hora de ir embora, eu digo, agora você vai lavar a cara de bunda. Eu fiz isso com ela. Tá arretada, minha mãe. A nós está vendendo. Gasolina. Deixa eu ver aí. Gasolina. Tira a cara, Cristal. Deixa eu ver que tá madura. Tá madurinha. E é assim que abre mesmo. É. Botando aqui.
Quando tiver, você vai ver como vai ficar. Você vai viajar, você vai dizer, "Ixi,